変身。Salve rapaziada, sou Vika da Taverna de Sovica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, machadada no like, pois a machadada no like é muito importante para o crescimento da Taverna do Sovica. Ative as notificações e se inscreva no canal para quem não é inscrito. Compartilhe o vídeo também, que é muito importante, beleza? Antes de tudo, quero pedir desculpas por ontem. Ontem eu falei que Kamen Rider Black RX tinha 41 episódios, sendo que tem 47. Hoje nós trazemos um especial da franquia de 50 anos de Kamen Rider. O Kamen Rider Shin estreado, chegado ou nascido em 1992, tá? Um longa de 1 hora e 46 minutos, tá? Muito top, cara, muito bom mesmo, porque a premissa da história já vem com um negócio muito louco, né? Mano, os médicos Kaza Matsuri e Onizuka são geneticistas, aqueles que trabalham com genes, né? Eles estavam tentando achar cura para AIDS, né? Câncer e tal, realizando experimentos. O sujeito, a Tessis, o Shin Kaza Matsuri, e também é filho do Kaza Matsuri, do doutor, né? Sem conhecimento dos médicos, sua operação é financiada pelo grupo, um grupo sindical que planeja usar a pesquisa para fortalecer os corpos dos homens para seu benefício próprio. Olha que louco, hein, mano? Terrível. Os médicos não tiveram sucesso em experimentos em soldados ciborgues. Aí eles resolveram fazer esse esquema aí com DNA, juntando DNA dos seres humanos com gafanhotos. E que louco, hein, mano? Deu certo em cima do Shin, né? Mas também o Shin começa a ouvir essas loucuras e também começa um outro gafanhoto, um outro humanoide, vamos colocar assim, né? Começa a destruir, fazer um monte, matar um monte de gente. E por ele ouvir o som dos gafanhotos, ele acha que ele é o culpado dessas mortes, né, mano? Mas no fim, quem era o filho da mãe do culpado é o Onizuka, mano. Certo? Que fez o experimento em si mesmo para se tornar um humanoide, cara. Olha que louco. E o suspeito principal dos assassinatos, quem foi? Claro que era o Shin, né? E a transformação do Shin era a mais estranha, mais bizarra possível, cara. Vocês já vão dar uma olhada aqui, que eu vou colocar aqui para vocês só a transformação desse bicho maluco, mano. E aí, a luta e o embate vai acontecer, né? Eles vão lutar entre si, mas vejam. E amanhã é dia do Kamen Rider Zoo aqui na Taverna de Sovica, beleza? Célula e Capro, venha beber na Taverna de Tio Sovica, porque aqui a loucura acontece. Cadê bebida? Cadê bebida? Cadê bebida?